Fala, galerinha internet! Sejam todos bem-vindos a Bigal Games. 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 Oi, Manote! Oi, boa noite. Bem-vindo aí, brother. Seja bem-vindo aí. Vou baixar o povo do Discord. Povo do Discord. Povo do Discord, meu Deus. Oi, boa noite. Ô, bando de filha da puta, dá boa noite, seus corno. Boa noite. Ah, obrigado, agradeço de coração. Nós estamos em live. E aí, cara? Tem que xingar vocês, caralho. Também tô em live. Vocês estão foda, mano. Vocês estão foda. Aí. Que desânimo é esse, amigos? Até a gata acordou com o desânimo de vocês. Tá, porra. Leve em conta, amanhã é sexta-feira já. Já vai virar, já. Vai virar daqui a pouco. O cara dá uma patada na câmera. Bem-vindo, brother. Boa noite pra você. Você tá na alegria aí de ter visto o penúltimo episódio de Changeman. Segunda-feira temos o último episódio aí. E na subsequência começaremos com Transformers anos 80. Pô, legal, cara. Aí eu vou assistir. Aí esse aqui pode ter certeza. 95 episódios. Achei a versão completa. Esse vai ser foda. Baixar vai ser o terror. E hoje, vamos passar uma coisa dos anos 90? De boa. Só pra quem não viu, hein? 5 minutos de uma festa de aniversário de 9 de novembro de 1990. Eu, 5 dias após... Ah, no dia do aniversário da minha mãe. Minha mãe faz aniversário em 9 de novembro. Perguntar pro Celson se ele ia na discoteca de São Vicente nos anos 90.
Hoje é conhecido como essas festas de salão. Hoje são conhecidas como festas flashback. Opa. E aí, beleza? Oi. Só quatro pode escolher? Cinco, não engano. É foda. Deixa eu ver. VHS, anos 90, festa. A gente acha alguma festinha extra aqui. Ah, tem festa de aniversário aqui. Festa dos anos 80. Esperando aqui o relicário aqui. Ah, é, tem uns negócios legais, ó. Nossa, verdade. Último dia do ano em 1999. Olha só, esse eu não tinha visto. Festa de aniversário do Bruno, 18 anos, 1988. De aniversário aí, cara. Quem tá fazendo aniversário? Acho que é o, acho que hoje é o Odin. É eu, Odin. É. Ah, parabéns. Aniversário, cara, parabéns. Muito anos nas suas vidas. Que isso, só porque eu nasci no dia 24 de março? Caralho. Ah, mas calma aí, falta 10 minutos, meu. Não pode comemorar antes não, você não pode morrer, mano. Eita. É verdade, tem essa, né? Caralho. É sério, mano? 30 anos, fumante. A falecida desse negócio de aniversário e morreu 7 dias antes do aniversário. Estamos chegando nos 30. O Gabriel faz 40 anos esse ano e eu tô chegando nos 30. Depois dos 30 é só ladeira abaixo. Aí é só. A livezinha vai durar até eu acabar as energias e tiver com. Ah, aniversário de 15 anos da Carla no YouTube, olha só. Que legal. Vou fazer essas. Opa, essa telepropaganda aqui, ó. Telepropaganda Polishop. Teleshop Polishop. Era mais fácil nos anos 90, ter filmadoras do que nos anos 80. Nos anos 80 é muito raro você achar um vídeo, alguma coisa nesse tipo. Lá ele mil vezes. Vamos lá. Vamos ver aqui alguma coisa aqui nesse gênero. NTSC Alto. 8 de julho de 1990. Casa bem simples. Várias balas de coco. Brigadeiro no saquinho. Beijinho. Bolo com cabeça de palhaço. Sessão Nostalgia. Direto do túnel do tempo há 30 anos atrás. Caramba, túnel do tempo é antigo mesmo. Lá ele mil vezes. Lá ele. Dando parabéns ao Odin, que daqui a 10 minutos vira anosversários. Aê, obrigado. É, bom, tá. Tá pegando vídeos dos anos 90 de aniversários de criança. É uma variedade, uma pontinha dos anos 90 que ficou gravada na memória de muita gente aí. Principalmente da família, né? Eu descobri uma coisa. Eu tava vendo uns vídeos esses dias atrás. As pessoas têm jogado fora os VHS. Tá jogando no lixo.
Meu, toneladas e toneladas de VHS dentro da sucata, cara. Os caras estão comprando VHS de família. É igual foto velha. Foto velha, ninguém guarda foto velha mais. Foto de parente, de bisavô, de tetaravô, de tatara. Ninguém guarda as fotos, ninguém tem mais. Com a virada digital, o pessoal tem jogado fora essas coisas. Agora chegou a vez do VHS, o VHS familiar, né? É daquelas filmadoras da Panasonic, da Sony, né? E tem caído aí nos sucatões da vida. Aí veio o tio, o avô, a avó, todo mundo pra cantar parabéns do lado do bolo. Eu sei, eu passei em velocidade normal, cantou com a música da Xuxa todinha. Vou tomar um belo de um strike nessa porra da Sony Play lá. Da som livre play agora. Aí a mãe ainda vai lá e manda tocar de novo. Toca de novo, parabéns à Xuxa! Volta o disco lá, põe a agulha no ponto certo. Não esquece de abaixar o bracinho. Graças a Deus, eu deixo pra perguntar, você quer festa? Aí eu falava, não, eu quero dinheiro pra você. Menininha, acho que tinha 5 anos de idade. Não, era o que eu falava mesmo. Aí a tia já segurando sobre o primo. Era o que eu falava mesmo. Você já tinha o quê? 14 anos, chegava assim, não, eu quero porra de festa não. Quero meu presente e o dinheiro que vocês vão gastar me dê, que eu vou sair com meus amigos me divirtam. A maioria desse pessoal aí nasceu entre os anos 60 e os anos 70. São pessoas que chegaram aos anos 90 com seus 25 a 30 anos. Ele tá pagando comida e bebida pros outros, ainda sai falando merda. Ah, tomar no. Esse spoiler não tem jeito, né, meu? Mas não é verdade, cara. Você faz uma festa. Banca comida e bebida pros filhos da puta e ainda sai reclamando depois. Ah, tu viu? Aquela comida tava boa. Ah, o refrigerante tava quente. Ah, vamos dar uma puladinha aqui. Vê se tem alguma coisa interessante aqui no meio. O que dá fala merda? Tomar no cu. Por isso que quando tem aniversário é o meu, da minha mulher, a gente sai, curte, come alguma coisa fora. Negócio de estar bancando coisa pro outro falar. É, legal, a casa é super simples, você pode ver. Ela é de madeirame de um lado e alvenaria do outro, com aquelas telhas de amianto maldita que dava câncer nas pessoas, nas crianças. E ninguém sabia que nos anos 90 essa porra dava câncer. Ó, cervejinha da Brahma. Falando adolescente, eu digo, eu não quero porra de festa não. O povo era acomodado em cadeira de praia, dentro de casa. Meu aniversário de 15 anos mesmo, eu comemorei no puteiro, pô. Foi. Aí você vê, a prima já sabe todos os passinhos da Xuxa, dos anos 90. Vai me dar uma caixa de cerveja. É, foi no puteiro, velho. Meus amigos já conheciam a dona do puteiro, né? Aí é um VHS, ó. Meus amigos mais velhos. 2 anos, nossa. O moleque tava entupido de bala. Meteu a mão no bolo. Ai, que delícia. Sopra a vela, filho. Soprou a mãe por trás. E o moleque encheu a boca, era de bala mesmo. Bala Kiss. As putas lá escutando. Chega, mãe, não deixa acender essa porra de novo dessa vela que quebrei ela aqui agora. Colocou lá, volta essa porra. Aí colocou essa de rock e ficou lá escutando. Ixi, eram 2 aniversários. Ó a Coca-Cola que abria com as primeiras Coca-Cola de rosca. Olha, Guaraná tá. Guaraná Brahma.
Coisa rara de se ver hoje em dia, não existe mais Guaraná Brahma. Os meus amigos não prestam, velho. Pegaram uma loirona, lá, amarraram um laço nela, tem um presente, quem é? Meu, puta que pariu. Ah, época da lambada, ó. Kaoma, hein, ó. Tocando ao fundo. Ixi. Ó, ó. A priminha ensinando o priminha a dançar a lambada, ó lá. Ai, olha isso, gente. Todo mundo dançava lambada naquela época. Eu me lembro, eu dancei muito também, não posso negar, não. Tentaram me ensinar, mas eu não gostava, não quero curtir, não. Eu ficava só olhando. Olha lá, até o nenenzinho aprendeu a dançar, filho. Aí já mudaram o LP pro do Beto Barbosa. E, meu, os mestres da lambada, né, filho? Meu Deus. É, já deu pra notar que é um 3 em 1 da Gradiente, daquele de colocar vários, empilhar os discos. 7 de julho de 1991, colocaram a data ainda. Tava rolando em 91, rolando muito, muito aniversário, hein? Eu sei que o YouTube vai mandar eu cortar essa porra depois, mas tá bom. Era bom pra rever os parentes, aniversário era sempre bom pra juntar os parentes. Então, pra quem não viu, ao vivo aí um aniversário dos anos 90 e 91. Vamos ver, próximo aniversário. Nível acelerado pra não ter problema com o strike das músicas. 34 minutos. Já, aqui já tá rolando aquela carne louca no pão. Molecada mandando ver, ó. Mastigadora, aquela tia mais gorda, também comendo que nem uma desesperada. O vô tá sempre lá com aquele cachimbo na mão, esperando pra tomar mais uma. A véia só de olho nele. Aí as primas gêmeas comportadíssimas, não se mexem pra nada, porque senão a mãe vem da bronca. Aí vem as duas vó, a vó parte pai e parte mãe. Eita, quer ver que é o mesmo aniversário em outro lugar? É o aniversário assim, né? É a mesma criança, né? Parece ser. É, 5 anos. É o Gabriel, Gabriel. Era aniversário do Gabriel. Nossa, soltaram aquela musiquinha do Ken com quem será que ele vai casar, mano? Um moleque tinha 5 anos de idade. Mano, essa musiquinha só canta quando o cara tem uns 15, 16, né? Aí o moleque põe a alma, o moleque fazendo cabaninha pra não deixar os primos assoprar, mano. Mano, é topzera, mano, quando acontece essas coisas. É, a mesma família, a mesma família. Provavelmente isso já era 93, 94, né? Olha os LP, gravação de lambada. Aqui outro aniversário. De 6 anos já, já deve ser 95. Seis anos de idade pro rapaz. Já tá virando já uma pré-criança, né? Deixa de ser o bebê da mamãe.
Já a família não vem em peso. Se vocês notarem, eu tinha um número muito maior quando ele era um nenenzinho. A tia com aquela câmera e a Chica de rolo de 36 pose. Com certeza esse indivíduo. Que bagulho muito louco. Cinco e quarenta. A entrada do ano 2000. Agora sim, feliz aniversário. A tia cheia de bobs. A outra tia nem arrumou o cabelo pra virar o ano. Ela não foi ficou cabeleireiro. Chega outra tia, final de ano na praia, pelo visto. Você é? Flávia? Você é mãe, por favor? Fabiana? Ela é loira, essa Fabiana nova. É a Fabiana do ano 2000? Fabiana do ano 2000, Fabi? Você tá muito bonita, sabia? Parabéns pra você. De corpo e alma. Parabéns pra você, de corpo e alma, mano. Esse cara é foda, mano. Hein, Fabi? Fabiana do ano 2000? Os caras jogam um chaveco tão furado na época, mano. E pior que colava nas minas, né, mano? De boa. É aquele primo folgado que ficava em cima do capô do carro, achando ser o dono do carro do pai.
pessoal, ah, a família aqui, esperando a viada, né? O outro, o irmão do primo, já dentro do carro ouvindo Engenheiros do Havaí. Aquela Ipanema maravilhosa. Só sendo primo meu pra deixar a rola encostar na nuca da cabeça, aí já era. Olha o céu no último dia do ano. Ele tentou e deixou nu. Ele tentou, consegui. Você quer baixar pra ele, eu não falei tudo sobre o Anderson. Ele namora com mosca. Ipanema, Celtinha. Ele gosta de transar com ele. Uma das tias tem um Celtinha, no modelo 98, provavelmente. Recém-lançado, né? Vai deixar, vamos. Ah, esqueci de falar. Olha o namoro. Ele... Não, ah, tá cabeção. Aí, fala Anderson feio. Anderson feio. Não queremos ter o que não temos. Nós só queremos viver. É aquela fita do Engenheiros do Havaí que rodava o tempo todo no alto reverse. Literalmente também foi o mesmo ano que eu tirei carta. Não por nada. Dois itens, nada de bom. Eu acho que vou conseguir fazer a roleta duas vezes hoje. Boa. Ela é na capa já? Ó. Não, quero. A Ipanema pegando enchente em São Paulo. Quer pegar o quê? Parece uma lancha. Traje, né? Não tô conseguindo ouvir, não. Quero pegar a montaria e traje. Ah. Aí eu peguei as luvas de monge, velho. Não é o que você quer. Eu não preciso de mago, não. Obrigado, verde monte. Eu preciso de domador, tu é domador? Eu linkei lá o equipamento. Não, eu preciso de sacerdote. Já pronto pra lançar aquele treme-terra. Faltando 5 minutos pra virada do ano. A família toda reunida na mesa gigante, emendada uma na outra, aquelas mesas de bar. Garçom, aqui nessa mesa de bar. Ah, e coloca aquela toalha que a avó traz, né? Cara, aí não parece nada, né? Que é uma mesa de bar. Conhecia o cara pessoalmente, cara. Na minha família. Lá. E o besta segurando a mão treme terra. Vai, sua besta quadrada! É sério. Caiu no vizinho ainda, esses burros. Sim. Tô ligado. Pra fazer merda. Desde moleque, velho. É minha namorada, todo mundo sabia. Meu pai conhecia ele, cara. Meu pai. A tia que descoloriu o cabelo e não deu muito certo. Meu pai conhecia ele, cara. O cara bebia para um caralho. É isso. A prima tentou fazer igual, ficou pior. O cara bebia demais, meu naipe de aquela velho. Prima que todos os primos queriam pegar. Ele bebia muito, bicho. Aí vem a tia solteira. Sua tia? Oh, brincadeira. Não, olha aí os vídeos, tá acompanhando? Acompanha aí. Cheguei agora, amigo. Aí, faltando um minuto para a virada do Millennium. Muito legal, velho. Acompanha aí, ó. Um minuto da virada do Millennium, hein? Cheguei agora. 11h59 de 31 de dezembro de 1999. Tem que esperar esse Hades, filha da puta, aqui. Não por nada, mas foi uma comemoração muito boa pra todas as pessoas no Brasil. Virada do século, todo mundo achava que o mundo ia acabar. Acabou nada. Os computadores iam parar. Parou nada. 1º de janeiro de 2000, sejam todos bem-vindos aí, ó. Aí todo mundo vai pra frente da TV pra ver os fogos de Copacabana. Como é que a galera acredita? Olha lá, todo mundo foi pra frente da Globo pra assistir lá, ó. Na TV de 20 polegadas lá. Ó, primeiramente, se a câmera desse cara não pifou, então todo mundo tá bem. Não, virou, a câmera do cara já era preparada com 4 dígitos já. Aí, tá vendo, ó? A câmera do cara já era preparada mesmo.
Quatro dígitos ali. Já deveria estar com aquelas camcorder, né? Aquelas com a fitinha menor, né? Galera que acreditou nesse negócio. O mundo ia acabando. Tá bom. A avó tava ainda viva, né? Aquele ATM não tinha muita informação, né, velho? A galera acreditava no que o outro falava. Eu não acreditava em nada disso. Nunca acreditava. Olha lá, já vem os primos, pega as caixas de rojão, já pra fazer o estrondo já logo. Que, afinal de contas, é virada do século. Enquanto a família assiste a estouro de fogos em Copacabana. Né? Que todo ano é televisionado na mesma porra de lugar, que a Globo não muda. Muita gente é fácil de ser tapeada. Tá susto do cara. Olha lá, os caras inventando olha, as bostas que faz. Olha. Aqui, eu peguei uma porra de mágoa. O cara preparando o fio de destruição. Abre o portão pra não ser assaltado. Nossa, isso aqui é bem ZL mesmo, mano. Eita, zona lost. É o que, ô? Ô, sacerdote. Deixa eu pegar uma parada aqui pra tu, mano. Deixa eu ver. Eu só não preciso da bota e do colar. E a família às meia-noite e 10. Soltando bateria de fogos. Tu é domador, né? Eu sou sacerdote. Eu não era o que eu peguei. E é isso aí. Acabou a virada do ano de 1999 para 2000. Telefone de disco. Aquele primo japonês. Internet fixada. Não, não. Estamos em 1988. 88 não tinha internet discada. Aquele primo que tinha tudo, tá ligado? Sim, sim. Ó, tem um primo que tá com a blusa do Mickey. Aí, fizeram aqui. Ele mais humilde, o primo humilde. É. Aí as primas tudo grudadas no sofá, vendo fotos antigas de família. Isso porque era 18 anos do nosso jovem Bruno. O Bruno mandando ver lá de comer todos os sanduíche que ele não comeu o dia inteiro. 10 de agosto de 1988. 18 anos do Bruno. Ô, sua puta. Como era a juventude naquela época, né, gente? Olha só. Isso aí provavelmente veio de alguma VHS perdida aí no mundo. Eu tô pegando coisa de domador, bicho. Ele tava ali, né? Esse primo que fica no meio aí é o aventureiro do bairro. Esse aí capturava bem. É, deve ser uma Panasonic, né? Uma Sony da vida. Né? Que eram os maiores fabricantes, né? Sim, né? Pra comprar isso aí. Ah, é. Comprava de... Como é que é? De... Parcelado, né? Pegava nas casas Bahia parcelada, né? Fazia aquele carnezão lá de um ano, né? Aí eu tenho a TVzão lá, tubão, a antena em cima da TV. Tinha Bombril? Tinha Bombril? Eu não vi, não reparei. É aquelas Sharp ainda. TV Sharp, ó, TV Sharp. Chegou a ter essas... Seletor digital ainda, colorida ainda. Essas câmeras da Sony. Acabei de perder o ADG. VHS. Apertou errado. Com direito àquele... Ah, o bolo, ó. Eita. Foi, Spare? Foi? Normal, foi? Pegou a Resident, Spare? Peguei, mas a loja fez merda. 10,888. Vendeu uma coisa que ela não tinha. Oxi! Foi. O estoque tinha acabado. Mete o tiro lá, mano. Aí eles me deram crédito, né? Pra quando chegar mais, eu pegar o outro. Meu. Mano, essa ondinha. Os caras fizeram uma ondinha dentro de casa, mano. Ave Maria. Isso é que era diversão na época, né? Não tinha internet. Não tava passando filme na Globo. Ah, tique levou, ó. Tique levou. Olha o TikTok aí. Esse é o TikTok da época. É bem isso, meu. Dancinha. E o legal é que a família inteira se envolvia, né? Não tinha esse negócio de ficar passando pro outro na internet, né? É. Aquela garrafa de Pepsi, é isso mesmo? Deixa eu ver, você tem que passar de novo, peraí, vamos ver se passa. Acho que era, aquela Pepsi ainda de
De tampa ainda. De vidro, cara. Garrafa de vidro. Eu tenho ainda delas aqui comigo. É igual a tubaína, antiga. É, Pepsi. Era Pepsi mesmo. Eu tenho uma de Guaraná, de Pepsi e de Coca aqui comigo. De vidro ainda. E o pior de tudo, ainda consigo comprar, hein? Bom, Guaraná já... O mercado perto de casa ainda revende. De vidro, 1 litro. Guaraná bom é o Jesus. Ah, essa é aquela bonita. Sim, é aquelas primas que todo primo quer comer, né? Talvez não. Guaraná Jesus é uma bosta. É mó lixo aquilo ali. Só tem açúcar. Só tomei uma vez aquele pra nunca mais. É horrível, pô. Só tem açúcar aquela porcaria. Tudinho só tem açúcar. Ofereceu pra mim, foi meu primo. Falei, caralho, você quer me deixar com diabetes, é, filho da puta? Tudinho só tem açúcar. Não, nem todas. Refrigerante só tem açúcar. Não. Não, tá. Não, nessa. Ah, tá, entendi a brincadeira deles. É assim. É, o primeiro faz o movimento e depois quando volta tem que voltar acrescentando outro movimento. Se não for zero, tem açúcar. Tem açúcar. Mas o Guaraná Jesus é pior. O Guaraná Jesus é pior. Eu não vou pegar e botar a proposição, mas olha lá. Que doideira, pra lembrar isso no final vai ser uma putaria. Ó, videocassete da Panasonic ali, hein? Mais natural, né? Não sei como é que... Só gosta aqui no Ceará que é de caju. Ó, Panasonic G9 ali, ó, em cima da TV. Exatamente, ó lá o videozão. Videocassete Panasonic G9. Isso é aquela TV que pra mudar de canal você aperta o botão, ela faz um... Todo mundo na casa escuta. É, naquela TV que der da você se você tá mudando de canal pra ver o pornô lá. Exatamente. Quando você vai lá na Multitv, né? Extinta Multitv. Mano, a diversão desses malucos era só ficar fazendo mímica. Aí liga o som, já começa a fazer as dancinhas. Era a marca da TV, mas tive uma televisão de tubo que ela não era possível mexer direito nela sem o controle, bicho. Sem o controle. É, ela não. A função que tinha nela não funcionava, tá ligado? Só dava pra usar ela se tivesse um controle. Caralho, que televisão é essa, bicho? Se ela é feita com controle, você fala o quê? É tipo a minha aqui. A minha, se não tiver com controle, você não consegue pegar todas as funções dela, não. Essa aqui tá atrás de mim aqui, ela não funciona assim. Ó. É, aquele múltipla veja, função, veja, ó. Veja pelo lado bom. TV de vocês vem com controle. Vai comprar uma TV hoje em dia, não, você tem que comprar o controle à parte. Tomar no cu. Caralho, não vem com controle, não. Não, oxe. Graças a Deus, a que eu comprei nova, veio com 2 controles da Samsung. Que tá agora lá no quarto. Aí, viu? Você vai chegar lá, eu quero essa TV. Aí o cara vai perguntar pra você, vai com controle? Você vai falar o quê? Não, eu pensei que tinha, né? É, pergunta aí pros pares aí, ó. Ah, já tomaram meia garrafa da Pepsi lá, ô. Cacete. Ó, já foi metade da garrafa e já tá distribuindo o bolo já, ó. Ah, é esquisito. O primo com o cabelo descolorido. Olha lá que zoado. Mano, é zoado ficar com o cabelo assim, hein? Ficar com o cabelo desse jeito era zoado, hein? Tomava tapa na escola esse aí. Ô, o Celso tinha esse cabelo aí, né? Tomava tapa na escola? Quem ficava com o cabelo assim? Descolorido? Os cara zoavam. E ainda é o cabelinho tigela ainda, essa porra. É, não, isso já era padrão, né? Padrão da época, né? 80, no final de 80, 90. Cabelo tigela ou aquele mullet maravilhoso que o nosso Mion maravilhoso resolveu postergá-lo, né? Porque ia morrer no meados de 95, o filho da puta entrou pra MTV e meteu mais uns anos ali de mullet. E do anel. Né? Que falou que era bonito essa porra. É, tá vendo, menino? As mina nem usavam a maquiagem direito, ó. Era caro, mano. Hoje as mina pareciam palhaço, vai tomar no cu. É porque são épocas diferentes, né, cara? Não pode nem comparar, né? Mas hoje as mulheres exageram demais. É, as minas levam o inglês lá das bad boy bands. Aí quando tira a maquiagem mostra a feiura.
Igual a menina na escola uma vez se maquiou lá, pá, falou, aí veio perguntar pra gente, eu tô bonito. A gente meteu... é aquela prima que aprendeu inglês lá no Speak Up. O resto do ano você parece um capeta. Né? Tinha escola Speak Up, né? Aí a prima fez Speak Up lá, 4 anos de Speak Up pra ficar no avançado. Canta exatamente com uma música. Essa mereceu, vi. É igual o cara pega a mulher na balada quando é de manhã que sai uma maquiagem a porra toda, o cara caca que o cara acorda. Que porra é isso? Aí já era um salão de festa. A 2 de abril de 95 aí, ó. As dancinhas muito loucas que os caras faziam, ó. E juntava uma patotinha, mano. A gente treinava isso antes pra ir à noite no bagulho. Um 95 eu tinha 17 anos, amigos. A menina já com o shortinho Carla Pérez na balada. Aí se eu tivesse pedido aquela BG, eu ia fazer a roleta 3 vezes. Aí eu perdi uma e eu vou pegar a última de 3 e só tá cantando a 2. 14, eu tô com. Isso eu vou roletar. Vou pegar o item de cash da batalha. É isso aí. Isso era antigamente. Março de 94. Nossa, aniversário do Rei Arthur. Moto já tem. Rolou uma espadinha do Jasper, do. Dos Thundercats. Não tava muito embalado, isso aí. A Fada Morgana. Puta que pariu! Criativo, hein? Criativo. Foi um VHS criativo esse daí, hein? Por que toda casa tinha que ter um birimbau pendurado na parede, né? Porque nessa época aí, viu? O que tinha gente que queria fazer capoeira, meu amigo? Capoeira, judô, karatê, né? É, pô, meu irmão fez capoeira. Eu lembro que eu fiz no balneário aqui próximo, eu fiz karatê. Fiz um ano de karatê. Foi mó febre nessa época aí, karatê. E acho que era por causa do Karate Kid, né? Então, aí virou febre, né? Esporte sangrento, cara, lembra? É, esporte sangrento, é verdade. Oh. É, como é que é? É. Eu vou fazer. Peraí, ketchup? Não, mostarda. É, com ketchup, cara. Lasanha com ketchup. É lasanha com ketchup, filho. Lasanha com ketchup, amigo. Ah, ketchup. Ó. Só da limonada antártica, ó. Só lá de 2 litros, cara. 2 litros, primeiros 2 litros. Que tinha aquela borda preta embaixo ainda. Isso, olha lá. Depois fizeram um negócio, mudaram o formato. A montagem ficou perfeita no VHS, mano. Puta que pariu, mano. Ah, sim. Com direito a legenda, acho que feita no MSX.
fiel servidor. Filho da nossa. 20 de setembro de 94. Gente, quanto tempo tem isso? Vai fazer 30 anos. 30? Eu vou dar mais novidade, vou fazer 29. É, 29 anos. 30 vai fazer eu, cara. Sim, agora a majestade sobe da cadeira e diz: obrigado, senhor, pela nossa refeição. Que o rei afirma era muito católico. Ora, diga: obrigado, senhor, pela refeição. Bora? Bem alto com o rei, como é que o rei fala? Bem alto. É, obrigado, senhor, pela comida. VHS é uma coisa que, assim, as pessoas não dão muito valor pro que gravam, né? Na... Aí, ó, espada do olho de Tandera ainda, ó aí, ó. Espada do Thundercats. Já tá toda amassada de tanto um bater no outro. Pô, eu penso assim. Era um pavê, né, de chocolate com um doce, e ele tava fazendo com chocolate. Realmente, o ketchup tava marrom, sabe, na gravação. Esse para vai fim de semana assistir o John Wick? Vai estrear já, não? Estreou hoje? Estreou hoje? Estreou hoje. Ah, então semana que vem devo estar assistindo já no Rede Canais. VHS, mano, VHS. VHS nostalgia, cara. Descobri que o VHS é o que mais traz informação dos anos 90. Achei que ela gosta de filme, pelo menos aí. Patroa? Meus 15 anos. Olha só a abertura que o cara fez, mano. Olha lá, usou. Usou a abertura do. Usou a abertura do. Karaokê. Karaokê. É, 94, ó. 19 de agosto de 94. Caralho, usava o gerador de caractere do karaokê. Esse é raiz, hein? Produção de José e Ruth. Ah não, contrataram profissional pra isso. Ah, meu Deus. Ó, gerador de caractere. É um chupa-pica do caralho, do caralho. Cavaleiros Douglas e Rodrigo. Agora eu entendi. Mano, festa de debutante. Padrão. No esquema, né? Quem ali, olha, Molinadinho de lá? Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Melhores momentos da infância. Meu Deus, vergonha alheia. Flashback, mano, na gravação da fita, mano. Não tô ouvindo, não. Mandei na guild aí. Tá. Puta, eu pus em X2 isso aqui. Pus, mano. Tá em alta velocidade essa porra. Tem 40 minutos, eu vou adiantar lá para uns 10. É. Dia de Princesa. Tem problema? Qual é a peça que tu quer? Ou... Não, preciso não. Qual é a peça que tu quer? Olha, até que ela ficou bonita, mano. Dia de Princesa, mano. Essa peça que você quer. Essa peça que você quer, velho? Pega aqui, ó. Ó as montagens, mano. Puta que pariu. Essa peça que você quer. Eu esqueci de nota pra sacerdote. Mano, eu falo, mano. A antiguidade, mano. Os negócios tinham um certo glamour, um brilho, um negócio diferenciado, mano. Hoje em dia as festas são tão xoxa, cara. Né, mano? O que foi? A peça é cilíndrica e maciça, né? Exatamente, né? Agora, se eles gostam, aí é deles, né? Aí, vai de cada um. Ó, com direito à locução. Os parentes tudo certinho. Mano, a diferença é um baile de gala, né, cara? Ah, eu tenho que estar com essa porra dessa chave. A filha da puta, renda do caralho. Ó, Kenji. Ah, é, Kenji tinha que estar em tudo, né? Nos anos 90, se não tocasse KNG, não valia a pena, né? Aqui, filho da puta. Porra. Caralho. As cores desse jogo é meio cagada, velho. Ficou feia do caralho, vai tomar. Aí vê o povo, o pessoal da igreja pra cantar aquele hino maravilhoso. Ah, mano, não montaria em nada, velho. Que azar tudo isso,
Ixi. Eu lembro do povo da igreja, meu Deus. Até chora, né? Choro. De felicidade que eles sumiram. Eu lembro, quando minha mãe de vez em quando trazia umas pessoas, né? Da igreja pra lá. Homenagens a Rodo, né? 15 anos. Ô, Spyro. Ô, Spyro. E o momento do corte de bolo. Sei lá, no trampo tava tendo um bagulho de segurança, tá ligado? E. Sei. Sabe? Tem nas empresas, né? Aí teve um negócio lá sobre a saúde mental, né? Se você não ficar... Aí a mulher deu um exemplo lá. Vocês são acostumados a fazer 30 voos. Vamos supor, assim, dá uma quebradinha aqui. Se um dia você chega... Só lançar um polishop aqui básico. De 30, aí você tem que fazer 50. Aí vocês ficam sob pressão. Aí o que vocês fariam? Aí eu falo assim, ah, a gente faz os 30 e deixa os 20, tá ligado? Caralho. Acho que eu vou me estressar por causa de porra de voo, caralho. Aí não é problema meu, é problema da empresa, tá ligado? Contrata mais gente, tá ligado? Fica me estressando por causa de... Catálogos internacionais são alucinados por $60, mas agora você pode receber o autêntico Ambervision com essa oferta especial. É difícil de acreditar, mas é fantástico. Experimente, ligue já e receba dois Ambervision pelo preço de um. Ambervision. Não perca o óculos que não vai te deixar cego. Mude para Ambervision, a melhor proteção para seus olhos. Ligue já, faça 11-14-6 e peça seus dois Ambervision. R$39,95 URVs. Fica satisfeito, nós garantimos a devolução do seu dinheiro. Nossa, o RV ainda. Ligue já, faça 11-14-6 ou inscreva para nós. Mais um lançamento de qualidade do Grupo Imagem e Teleshop. No Japão há muitas formas de servir peixe, mas só um jeito de fatiá-lo. Kintsu 2000. Sua lâmina em aço de alto carbono corta ossos. Com este duplo seriado você fatia facilmente esse peru. Tem desenho especial. A Kintsu 2000 pode serrar este cano de chumbo sem perder o fio. Você ainda recebe mais essa... Cortava cano de chumbo. Com precisão balanceada, além dessa para frutas, vegetais e a Kintsu para utilidade geral. Você recebe o conjunto completo com... E aí, Guilherme, joia. E seu certificado de garantia de 52 anos. Ligue já para 011-14-6 e peça Kintsu 2000 para apenas... 5.999, uma faca custava. Ligue já para... 5 mil real, 6 mil real uma faca custava. Você ainda se vira e rola a noite toda? Você acorda... Ah, nós não tá muito longe disso, não. Apresentamos Contour Pillow, o único travesseiro que alinha perfeitamente. É o travesseiro da NASA. Todo mundo fala que é o travesseiro da NASA hoje. Mas Contour Pillow se adapta de forma natural para você relaxar e descansar melhor e acordar renovado. É porque nós estava vendo aniversários dos anos 90, ô Guilherme. E agora para encerrar eu vim passar esse comercialzinho dos anos 90. Contour Pillow, o travesseiro da NASA. E hoje fala que é o travesseiro da NASA, né? Aproveite essa oferta especial para TV e melhore sua qualidade de vida com uma verdadeira noite de descanso. Toque agora mesmo seu médio travesseiro por Contour Pillow. Olha lá, é o travesseiro da NASA, ó. E mais um segredo para um super travesseiro. Experimente o Contour Pillow. Se você não se sentir mais relaxado e descansado que antes, nós lhe devolvemos seu dinheiro. Então, vai se virar e rolar a noite toda. Faça já seu pedido e desperte sentindo-se renovado. Ligue já para 011-14-6 e peça seu Contour Pillow. Olha lá, R$49. Dois travesseiros custavam R$69. Ligue já para 011-14-06 ou escreva para nós. Mais um lançamento de qualidade do Grupo Imagem Interjó. Veja e ouça esta incrível demonstração. Estas duas pessoas vão tentar conversar através da parede. Guilherme, onde eles formaram aqui no 96. Impressionante. Como é que eles podem fazer isso? Usando Sonic. Aparelho Sonic 2000. Uau, eu consegui ouvir a agulha caindo do outro lado. O aparelho de surdez que deixa você mais surdo. Ah, esse é o meme melhor. Não, você ouve até um alfinete, tá ligado? Vai. É, aí depois você tira ele e não ouve mais nada na sua vida. É, isso aí, é. E quanto custava essa porra? Calma aí, deixa chegar no final da propaganda que vem o valor. Você vai ouvir os verdadeiros sons da natureza. Essa agora você pode ter uma audição realmente poderosa com o Sonic 2000 e esta oferta é especial para TV. Mas atenção, o Sonic 2000 é tão sensível. Devemos dar o dinheiro em nível de conversações de outros sem camisão. Com o Sonic 2000, você deverá mudar a forma como ouve o mundo ou nós lhe devolvemos seu dinheiro. Ligue já para 011-14-06. R$59,90 custava na época. Hoje com a inflação deve estar uns 5 mil reais. Era bem bosta, mano. Olha o ferro a vapor que só vaporiza em cima. Alguém comprou essa bosta? Desse ferro de passar roupa?
Procura na internet aí, ele comprou essa bosta aí. Ele faz limpos e desamassados tecidos mais grossos. O ferro na borracha não é usado em seda. Desenhos de cola, lã, plástico e até tecidos com apliques. Esqueça os ferros comuns. Chega de gastar dinheiro na lavanderia. Um pouco de água e um pouco de sal. O ferro na borracha já está pronto. E o mais impressionante é inquebrável. E se você ligar já, nós enviamos grátis um copo transparente de medida. Ligue só e receba em sua casa o ferro na borracha. A escova especial para estofados. O cabo elétrico, mais o copo mecânico, o manual de instruções e mais o seu certificado de garantia. Fratina, fazendo sua vida ainda melhor. Fratina, R$49,90. Se quiser usar o cartão de crédito, basta fornecer o número. Não esqueça de perguntar pela oferta especial ou como adquirir outros produtos por preço reduzido. Se você não ficar satisfeito, nós temos a devolução do dinheiro. Ligue já para 011-1406. Ah, Super Pen. Caneta tinteiro, filho. A mais forte do mundo. O John Wick ia gostar dessa caneta. Matador profissional. Pela Nippon Ten Pen. Acabou, gente, acabou. Vamos para a jogatina. Guilherme Underscore Mac 96. Mentira, porra. Caneta que fala do Kel XD. Guilherme Underscore Mac 96. Hora de escrever. Foda era o povo trouxa e gastava dinheiro. Hoje em dia tem muito. Boas épocas. Ah, mas quem nunca tinha querido ter seu Amber Vision, né? Outra mentira. Mas você sabe que funciona? Esse óculos funciona mesmo? Comprar óculos escuro com lente âmbar reduz a quantidade de luminosidade contra você. Não funcionava não, era uma porcaria. Não, mas que, hoje em dia ainda usa essa tecnologia e funciona perfeitamente. Esse óculos era uma merda. Eu fui no oculista pra comprar um óculos pra dirigir, cara. Ele não fazia o que prometia. O óculos não fazia o que prometia. É igual aquela câmera lá da TechPix, né? Os caras, caralho, a câmera era foda. Mas a TechPix, até o cara, o vendedor explica. Quem comprou bastante foi o pessoal do interior, essa bosta aí. É, quem nem sabia. A versão deste clássico da Capcom para Super NES saiu várias diferenças em relação aos outros videogames. Nessa estratégia, vamos conhecer alguns macetes de Super Ghosts and Ghosts. Saber enfrentar os chefes, utilizar as armas e quebrar. E de quebra você ainda leva o super truque para selecionar fases. Só que eu não vou fazer agora, vou tentar jogar ele, que eu nunca joguei Super Ghosts and Ghosts, né? Lembra daquele canal lá de vendas que existe até hoje? Polishop? Não, Mas eu acabei de passar propaganda do Polishop dos anos 90. Shoptime. Ah, assisti direto aquilo ali. Cara, Shoptime, pelo amor de Deus. Teve uma coisa que... a hora. Aconteceu ao vivo aquilo ali, uma vez. Aconteceu ao vivo. Adorava assistir aquilo ali. Está aqui para poder ver. O cara, não, que essa vara de pescar é inquebrável. Quando ele dobrou, ela quebrou. Nossa. Ao vivo. Foi até o Takeda. Foi o Takeda que tava fazendo a propaganda. No cemitério, o lance é atirar. O dublador do Jasper? Toda vez que ele se mexer. Pule o tempo todo, pois assim conseguirá encontrar os baús. Vender mais, né? Com maior facilidade. Na segunda etapa, será preciso enfrentar as ondas do mar. Melhor arma é o arco e flecha. O chefe, a dica é andar para trás, atraindo o bicho. Cuidado com a hora em que ele vou soltar os ovos e esticar o pescoço. Seu ponto vulnerável é o bico. Tá lá, né? Super Ghosts and Ghosts. Que vergonha o cara passou, né, velho? Foda, bicho. Strion Elements. Venha participar. Ué? No Discord, https://discord.gg/mrr5an. No inventário, puxa.
Agora eu não entendi. Não aparece em lugar nenhum. Caralho, velho. Oh, isso aqui dá descrença, velho. Você jogar no. Tentar jogar no free. E as paradas não vêm, velho. O que que tá querendo? Não, não vem alguma coisa. Mas eu acho que o Lúcio Brother zerou esse jogo. Quem entrou? Falta invisível, tá invisível? É, só pra. Pra convidados especiais. Meu filho, onde? Cara da porra. Todo mundo aqui tá jogando asa também? Não, eu tô. Onde? E o resto? O resto tá. Visibot. 4 viewers, tá mais 3. Despertador, 1 hora 22 minutos e 7 segundos. O quê? Remake do Resident Evil 4? Eu não comprei e deu aquele problema, mas eu tô jogando o remake do 1. Ah, não, é porque tu pôs outro disco que tinha dado problema, né? Associei, né? Aí o Pozone tá jogando o remake do 4, né? Que tá batendo aí. Pô, saiu do Village, hein? Saiu o remake do Village. É hoje. Village? Resident Evil Village. É? O 2? Que 2, pô? O Resident Evil Village, mano. Village não, perdão. O do 1 Forasteiro. O 4, pô. É, o Village, pô. É o 4, pô. Calma, mano. Eu não sou nerd, é o nível de sangue direito. Calma. Ei, eu tô animado a jogar, mas eu vou esperar. Pô, vai. Deixou de ser jogo de terror, né? Deixou de ser jogo de terror no segundo jogo. Desde o segundo já não é. Terror mesmo é o primeiro. Depois do 4, né? Aí o 6 pra correr. Eu gosto muito do 4. Zimito legal. Hello, Strange. Puta, já me fudi já. Botou aí um cara. Acha, viado, não gosta muito não, mano. Peguei uma bota vermelha lá. Ah, eu vi, mano, mas eu não vou usar não, viado. Já tem a bota. Eu tenho essa aqui que dá bastante AP. Mas essa daí, mano, se tivesse aquele negócio de alma, podendo usar um, dá uma pra outro. Bicho, filho da puta. Todo mundo joga. Pô, alguém tem aí o. O espírito do RPG, né? Segura aí. 40 pau pra rede. Eu tô quase passando pra Supremo. Morrei só. É, mas falta mais um loot só, mano. Só vou poder me arrumar aí, mano. Produção. Que da hora. Deixa eu ver aqui. Cara, que bagulho escuro dos infernos. É, são 10, mano. Pronto, deixa eu terminar aqui minha DG, fazendo essas paradas aí que eu. Fechou. Eu acho que vai pra Suprema, né? Vamos ver se vai mesmo. Bagulho escuro da porra, meu irmão. Esse item aqui, ó, onde é que eu evoluo ele, mano? Esse Ebony aqui. Tu tem que pegar o. Tá, agora eu acho que vai. Um burguês safado que não tá com a caixa de Pandora. Vai ele. Tu tem que pegar contribuição o outro, né? Já tô sabendo do começo do jogo. Ah, e juntar os. Uma pena que não mandou para aqui.
Ghost. 10 caras com contribuição de dinheiro. Super Ghost. Pega o... Nossa, nem mexeu isso aí. Mas eu não botei... Mano, eu não botei... Sim, botei 50 só, viado. E aí, o que aconteceu? Eu abri o pacote lá, sabe o que veio? Veio a montaria. E veio mais 500 caras de compra. Pra caralho, o rugido do leão, né? Já, mano, eu tá com... Aí o moleque lá ficou tendo saco pra comprar o negócio, eu gastei 100 caras de cupom no negócio do Papai Noel. Eu não falei que tinha dentro. Só que eu tô com 887 mil cupom. É, não sei o que eu pego, mano. Essa parada não tem cabeça, não. Não, mas aí o cara tem que pegar a bandeira primeiro, né, mano? Juntar pra bandeira. Ah, tomar no cu o jogo do caralho. Não, pô, pra ela. Tem que ir lá que eu troco pra equipar a bandeira, sempre que eu economizo 70 caras de teste. Meu dia jogando essa porra, o jogo Royale que eu peguei esse vídeo e veio montarino, veio trás, veio pouco. Não dá, mano, não dá. Mas eu gosto do Royale, né? É, dinheiro não dá, mano. Guilherme, não é dos formas. Bicho, filho de uma puta! Eu não posso fazer o evento. Esse game é punk, mano. Pancaço. E às 3 da manhã? Vocês conseguem às 3 da manhã? Tem as 3, as 6, as 9. Que o calabouço público? Não, mano. Pode dar uma área. Ah, mas lá é o fim. Você larga de ficar lá? Ah, eu vou. Eu vou de 9 e o de. Meia manhã, né? De 9 da manhã. Tô na borda às 3 da manhã, já pode ir. Às 3 da manhã? É, você vai mandar? Ele tá instalando aí. O quê? Não, tá instalando. Filha da puta! Mentira que acertou eu ali. Eu não sei como é que faz as capas aqui, mano. Ah, tá. Tu vai na setinha, vai em capa. Lá do lado esquerdo, lá o último lado esquerdo. Aí tu bota os fragmentos, pô. Só isso. Só botar pra fazer. Depois tu cria, tu bota a capa lá e aprimora. Pronto, só isso.
Tem que fazer a... Eu acho que o brother joga bem, né? Esse Super Ghost in Ghost. Eu sei fazer a capa, mas eu não sei como é que vou upar ela pra aquela dourada lá. Ah, vou eu de novo. Tá bom, ó, pra tentar pra lá. Mano, eu já tenho 5 aqui, velho. O que eu faço com isso aqui? Ah, isso é pra fazer, se eu não me engano, é 7. Guarda essas, porra. Guarda. Cheio de coisa inútil aqui. Não sei o que faço. Ah, filha da porra. Vai. Esse cara matou. Agora 6 horas da noite. Nossa, essa tá boa. Ainda bem que dá pra matar ele. Pô, é mesmo, Spyro. O arco, aquele cavaleiro lá do Canyon Spike, é o arco. Adoro esse jogo, eu tô adorando esse jogo, maldito! Filho de uma puta! Spyro? Valeu! Quê? Tô ruim, não? Ixi. Tá com sua. Deu ruim aqui? Vai faltar ainda essa bosta. Vai lá, Spyro. Tô. Tá? Tá, o que, Gabriel, que tu falou? Falei assim que. O, aquele cavaleiro lá de ouro lá do Canyon Spike é o Arthur, né? Do Ghost in Goblin. É, o Arthur. É. Se eu no final de serei com ele lá, o final dele. Eu terminei esse jogo ali pra ter dois jogos. Ah. Caralho, o final. Zeraram todos os jogos. Eu zerei no Dreamcast mesmo na época, né? Ah, sim. O verde é bem mais focado em deixar os caras os dedos batendo. É, ele não é um ser humano, ele não bate na física. Chama os seus. Ele chama esses bichos aí que é. Realmente, um é o chefe do Devil May Cry 1, né? E outro também, que é aquela pantera. Ele não tem carinho ainda, não. Oi? Tá vindo da capa 6? Não, mano. Eu nem queria ver quem pula ainda. O que fazer agora? Vou falar que quando eu olho pra ele, eu lembro do Júnior da Sandy Júnior, aquele Júnior. Júnior? É, viado. Eu lembro que ele fez. Eu lembro que ele fez filme, né? Aquele Sandy Júnior lá. Fez filme da. Não da Sandy Júnior, né? Que era a Aquaria. Como é que é? Capcom fez um. Só tem que de capa. O cara tão parecido. Tem que parar de acompanhar o jogo. Ah, eu trago esse jogo também, faz isso, é boa. Ah, filha da puta! Você vai precisar de um outro item, velho, pra fazer laranja, pra ficar laranja. Esqueci o nome do item, velho. Tem que deixar duas laranjas? É. É o item que me pega lá naquela roleta? Ah, você. Capa tem da que... fé real, você... ofensiva e defensiva. O que acontece? Você tem que atacar. Primeiro matar os bichos, depois, quando eles tiverem acabado a dar de perder, eles vão ficar brancos. Aí você vai ter que usar a bengala pra matar eles. Eu não sei como é que eu aprimoro a capa pra. Pra matar dourado. Não, você tem que deixar só os bichos atacar. Deixa o Griffon e o outro atacar. O quadrado ou o Griffon, que você comanda.
E é o triângulo é o ataque físico. Vai adorar. Agora sim. Eu passei por ele hoje na loja. Agora você tem que ir lá pegar, usar uma bengala pra matar eles de vez. Não, você tem que matar os caras com a bengala agora, finalizar eles. Senão eles voltam com o HP. Vê? Exato. A jogabilidade desse cara é muito ruim. Não, é que o foco dele é assim mesmo. É deixar os caras cuidar. O velho é humano, ele é um ser humano. Agora tem que vir realmente. Ai, merda, cai logo. Vou botar tudo pra pegar o item da casa. Vai ter que ser. A bengala só vai pra finalizar a demora. Não adianta você bater com a bengala. Vai ter que usar a pantera. Agora é boa. Só você apertar o triângulo pra pantera. Quê? É só você usar a pantera pra chamar ela, ah, o triângulo. Que fã da boca, pô. O dedo falou aí. O jogo é bonito. É, é bonito. Ah, pô. Deu um tiro certo. Te adoro. Perguntar o pessoal botando aí o. Puta, volta do começo da tela, maldição. Dá pra ganhar desde? Eu não sei como é que faz pra comprar esse bloco. Ai, eu tô que grisalha. Eu tô fazendo paisagem. É, eu não entendi. Tá caro, meu. Ô, Marcos. Ah, acho que alterou alguma coisa na publicação. Deixa eu ver aqui que mal. Daqui a pouco eu volto. Olha a musiquinha que toca. Porra, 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 que uma porra. Agora melhorou alguma coisa? Mano, na moral, eu tô pra pegar um ponto emprestado só pra colocar essa pedaça pra montar de cidade. E aí? Ô Pozone. Oi! E os caras falando, ah, tô pegando muito no pé do David Jones. Eu quero que ele se foda. O cara comendo o cu. Pode ir David Jones do caralho. Falou merda que sou a porra, agora aguenta. Vai falar que jogou as coisas? Fala que jogou. Quem fala sem pensar, toma no cu, tá vendo aí? Wesker! É isso, não, ele quer dar uma de. Ele quer dar uma de superior, né? Tomou no cu. E eu não sigo, nossa. Eu também não sigo não, de merda não. Eu chamo ele de Davey Aids. Aham. Você viu onde tá? No cara aéreo, como o cara fez ontem. Fez uma bariátrica fodida, mano. É o Davey Bones. Agora só é osso. Nada, foi o... Mano, eu não peguei nada, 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 velho. Eu acho que essa paisagem vai ter 120. Cara, tudo bem, o cara emagrecer é bom. Pô, o cara nem fazer uma academia pra ficar com um corpo legal, o cara parece. Mas não ganha não, pô. O cara parece um paluco. Ele não ganha não. A situação dele é aquela situação que, mano, nem reza brava agora ele vai engordar. Eu mostrei pra minha mulher, né? Olha como ele era antes. A minha mulher, meu Deus, é o diabo dele antes. Aí mostrei depois, ela, caralho, é esqueleto do He-Man. Parece que ele é de He-Man. Como é que uma mulher quer isso? Ela. Eu não quero uma porra dessa. Que lindo! A onda me levou. Caralho, eu ri demais.
quando a minha mulher disse isso. Nem nunca gordo tá bom, nem magro tá bom. Né? Eu acho que nunca nada tá bom. Eu ser mais magro que tá muito acima do peso. Às vezes você... O que acontece? Às vezes você vem se finalizar, você não precisa ficar muito perto, cara. Às vezes você mira e dá um... É, ele já dropa. Você já até transporta. Ah, toma no cu o jogo do caralho. Eu dei tá, mano. Tem Double Trigger também, né? Tem uma versão que ele manda se fuder, mano. Chefe do Death Prime. Mas os caras também fazer um esforcinho de cuidar do corpo, o cara se ajeita. Não é o cara querer. Tem um primo meu que tem uma facilidade da porra de engordar. Agora vai ver como o cara tá. Tá um jeito da porra, mano. Caralho. Tem força de vontade, né? Meu Deus. Isso tem uma força de vontade do caralho. Será que é o cão? Olha como é que tá agora. Ele nunca mais eu quero ser daquele jeito. Não, cara, eu não me sentia bem com as roupas que eu vestia, falando. Não me sentia bem perto das pessoas. Vai tomar no cu, mano. Duas bolas de fogo do capeta, mano. Vai se foder, jogo. Pega nessa psicológica aí. É tipo um zone, sabe? Ele só fica... Ele dá assistência, né, dos... Depende muito da sua assistência. Eu olhava para as pessoas e dizia, porque todo mundo é magro e eu não sou. Aí eu, caralho. Eu não sabia que ele se sentia assim. Às vezes. Se sente muito coisa, ela não falou muito quando as outras pessoas pegam no pé. Ah, puta! Ah, pior que eu acho que eu tenho que comprar pra essa disco. É, se chamou Nightmare. Nightmare, ele é aquele chefe. Você lembra aquele chefe lá? É aquele gigante. Aquele... Magoa. Eita, o Nightmare. Que merda, trocou de arma essa filha de uma puta. Agora depois eu posso dar uma rejogada. Pega bem no meu peito. Morre logo, filho da puta. Você morreu logo de vez. Desgraça.
da lança, essa desgraça de tirar arma. Mano, que jogo merda, mano. Resposta bosta que tem esse jogo, mano. Ai, desgraçado. Já tinha passado do inimigo e o inimigo me acertou ainda, mano. Lindo, caiu em cima do fogo, filho da puta. Alô? Caralho, ainda fiz por ponta, ainda peguei mais um continue. Cara, eu gastei 4 continue e ainda não passei a primeira tela, mano. Desgraça de jogo, mano. Essa bosta dessa lentidão, mano. Super slow, dá o gosto. Ai, tomei o foguinho porque essa porra não morre logo. Aí o zumbi me pega porque ele sai antes da saída. Desgraça de jogo mesmo, é foda, viu? Isso! Morre em cima do caixão, desgraça, morre logo de uma vez, filho da puta. Você vê que a maneira de correr foi reaproveitada. Não tanto. Mas eu vi que vai tomar a maneira de correr dos personagens foi reaproveitada. Um pouco aproveitada. Eles reaproveitaram. É. Um pouquinho aproveitou. Eles não fizeram uma diferença de corpo. Que só na hora de correr mesmo, dá uma. A animação uma é a mesma, a animação de correr. Só na hora que você dá uma super corrida. No caso do V, ele. Ai, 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 na, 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 na. Esse corridão que ele tem. Ele dá uma surfada. Burro como uma tábua, caralho, o cara desvaneceu de novo. Que foi isso aí? Você me insultou? Tomar no cu o caixão do caralho. Homem do caralho. Porque a internet tá indo a cair. Tem outra peça. Tem uma peça replicada, velho.
Toma. É a versão do da, é a versão do PS4. Não. Ah, do PC? É a versão do Xbox One X. Ah, mano. Cara, você tá fugindo. É, ué, ele não consegue enfrentar muito o chefe. Tem um lado humano. Tem um humano qualquer, ele não... Ah, não! Mais afastado, você ver os chefes, inimigos, assim. Ah, do começo de novo, mano. Porra, jogo injusto, mano. Habilidades legais, viu? Tem habilidades boas. Ah, toma no cu. A jogabilidade do principal é muito melhor. Perfeito. Mas depois você pega aqui com mais um Dante. Subiu e. Subiu é bom também, né? Com aquela coisa. Agora eu vou jogar de novo com esse cara, hein? É, sim. Vou jogar de novo. Mundo 3 e 4. Ah, liberando algumas coisas aí, vai gostar dele até. Ele é muito bom, né? Ele fica muito, muito longo. Não sei se é curso, né? Eu gosto mais do estilo do Nero, né? Porradaria. Ah, tomar no cu o jogo do caralho. Só que acho que o do Nero ele... fica mandando o bichinho atacar, eu não gosto muito, não. Mano, hoje... Nossa, eu... Personalizar. Personalizar o quê? Ele também tem ataque, né? Sim, tem. Tem. Você pode evoluir a Pantera, o Nightmare. Pra você evoluir, uma evoluída. E marota, tem uma habilidade da Pantera que é legal. Tem um jogo aqui que tá lá atrás, tá bonito, nem teve de baixo ainda. Caraca, tá há quantos anos? Por exemplo, ele já tem um ano e meio, dois. Caraca, nem abri, nem tirei da do lacre aí. Tá aberto já, viu? Acho que eu abri, eu saí. Esse é mídia física também, esse daí? Não gosto de nada online. O quê? Gosto de nada online. Gosto de nada. Eu sei. Só quando é um jeito, né? É. Às vezes eu sou meio... Pra mim, eu sou um pouco 880, sabe? Um pouco 880. É, quanto mídia física, tanto mídia digital tem seus problemas, mas tem suas vantagens. Digital é bom porque às vezes tem uma sua vantagem. Eu acho que é mídia física pra falar. Digital, você tem um problema de ter envelhecer e parar de funcionar, sabe? Uma hora, sabe? Tá com pó, tem essa.
poeira. Já a física não, você pode muita pessoa voltar. Você pode. Ah, também tem o seu apoio no digital também, né? Se você for bom, tô com medo de não. É hackeado? Tudo tem vantagem e desvantagem. Tudo. É. Aí o jogo não tem um checkpoint, mano. Cara, eu vou lá na puta que pariu do jogo e aí tem que voltar desde o começo, mano. Se morrer. É, barateia, barateia. Jogo injusto do caralho, mano. Tem uma parte do da Orbe Azul. Ah, não. É, eu vou ficar te perseguindo você. Qualquer coisa melhor do que viver com essa porra dessa arma, mano. Uhum. Arma da tochinha desgraçada. Era um nível lá no início, é? Pra liberar o seguinte. Mano, eu não sei, acho que é. Eu vi asa 2. Pra onde agora, Gabriel? Pô, não é tão difícil aqui, ó. Ela não deu time lá. Eu sei em frente. Eu segui mais em frente. Ah, tá assim, do lado. É, seguiu a ordem dos guerreiros. Tá aqui, eu já o caminho. Pô, alguém tem tocha sobrando, hein? Enemies. Não, não tem um tocha, bicho. Tô totalmente aqui, velho. Tem que entrar Lunaia pra subir dois níveis, velho. É foda, mano. Caralho, o negócio explodiu em mim, só uma porra. É, toma cuidado pra não explodir em você, senão você pega fogo e já era. Aí treina sua vida, tá? Você pega, fica pegando fogo. Se for um Nero, tá fudido. Porque o Nero, se explodir essa coisa nele, é onde tiver um nível de lançar a chama, ter uma bola de fogo, coisa, não. O braço dele vai ficar pegando fogo. Daí você vai ter que tirar o braço. Você vai tirar o braço. Ele vai ficar drenando sua vida. Também o seu braço pode explodir também. Ah, não toma no cu o jogo. Morre de uma vez logo, desgraça. Vai voltar do começo mesmo dessa porra. Tá, também uma coisa que eu preciso falar também pra você. Se você vai usar o braço e o cara pra você, e às vezes já atingir, né, o ataque, tá? Seu braço vai ficar pegando fogo também. Pula, caralho! Pera aí. Ai, tratou, filha da puta, sai do caminho. Opa, peguei um bagulho azul. Um fragmento de obra azul. Sua mãe. Tá bom? Aí chega o Tiki e o Teco pra encher o saco. Puta que pariu. Aí. Que lindo. Sai em cima do monstro. Tiki e o Teco é raiz.
Ainda tá aqui você? Meu Deus. Ai. Que deixa é ficar. Preciso pegar os itens. Vou deixar a noite aí. Ah, é um detalhe também. É, se você tiver essa barra de double trigger que você tem, se tiver, você pode encher também essa barra com você segurando R2. Aí ele lê o pulso pra aumentar a barra de double trigger. Aí enche a barra. Ficar segurando o R2. Tem vários. Aliás, tem vários bonecos assim. Tem jogos de luta também. Tem bonecos assim, o Hero Buster, por exemplo. Tem a Alice. Algumas versões dela tem de assistência de chamar mortos, né? De esqueletos. Ah, só por 120 não. Qual é o nível que tem pra sua assistência? Fora de parada. É a versão normal do Asana Blanca e ela tem uma caveira no esqueleto. É, daí eu começo a ficar doido. Isso é óbvio. Não, ainda não. Só vou ficar todo esperando. Espero que a próxima seja com o Nero. Eu sei. Pelo amor de Deus. Eu sei. É legalzinho jogar com esse cara, mas começa a cansar. É, só ficar de longe, ficar apertando os botões. É, ficar só apertando o botão, esperando que os caras atacam. Ficar lá de longe. Vale. Não tem uma mulher gostosa passando a punheta, né? Foda, velho. Ah, é jogo maldito. Luiz. Tá caindo os bagulho aqui. É o bicho grande lá te perseguindo. Eu vou tentar numa lunar pra upar um nível. É aquele demônio lá que tá te perseguindo. Ah, você tem 21, né? Ah, vai pra você 21? Vai levar pra 4 subindo, viado. É bom pegar essas orbes, né? É bom, mano. É. Pegar a habilidade. Quê? Ah, não vou esperar amanhã, não. É que eu perco mais que uma luna, né? As habilidades deles são boas, seu pai. Habilidade. Pra você dar uma olhada, pra você comprar. A habilidade aqui é boa. Será o quê? Será o livro. Cara, esse passarinho é chato. Eu vou ficar só na porta. Caralho. Eu era chato. Buraco. Eu tive até que fazer, sabe o quê? Eu tinha até que mandar print pro fórum pra liberar pro nível do cara. Oh,
sabe? Só teve um lugar que abriu um buraco. Não, não. Não abriu buraco, não abriu buraco. Buraco no chão. Não, não, só não abriu. Só parte aqui não abriu. Não dá pra liberar mais de 150 reais lá? Ah, aqui, é. Ah, aí. Na época jogada era missão. Olha lá o liberador aí. Esse jogo faz tempo, né? Agora ele tá rejogado. Se você jogar, tem que jogar ele. Não! Sério, eu tô jogando agora. Ah. Deixa eu ver onde é que é aqui. Usa mais o Nightmare, que o Nightmare ele é legal também de usar. Vou te dar uma dica, não fica free, velho. Puta que pariu. Vou colocar a meta na live aqui, por favor. É colocar cast. Ficou por donate, meu amigo. Vamos falar hoje, vai na aldeia aqui. Ah, lindo, fudeu uma puta. Caralho, é, vai abrir o mundo filha de Jack Show. Acho que o bicho aí de esse grandão ali. Tá uma garrada. Me solta, porra! É, vamos cuidar com isso. Com a deusa do bicho. Tem um cara com uma liberadora e leve ele. Queria pegar a fada, né? A fada tem que dar com a mão. Caralho, ele caiu em cima de mim. Tá quebrou? Até que eu vi. Morre, desgraçado. Aperta o jogo, aperta save, você vê ali. Aqui eu vou tirar o máximo, né? Tá pegado. É logo. Logo, logo. Tá certo, não é tudo. Pera. É logo. Pera. Ah, pula, lazarento! Ai, que jogo, filho da puta! Vai. Derek, parece mais fato do que você. Ah, toma no cu, mano! Não jogou? Não jogou. Bugou, é 150 agora. Antigamente era chato, era uma missão com o Newt. Eu já tive que mandar print pra ele fora pra poder resolver. Era a chuva de chefe, mas era mal fácil de matar ela. Eu ia pegar, pô, a fada. Tipo, rápido. Se enfrentava duas vezes. Não matar a planta, não. Não dá pra matar, não, velho. Bicho, isso tudo muito fácil, velho. Tem que. Melhor. Eu vou deixar fazendo uma lunar. Eu vou esperar. Ah, porra! Uma lunar. Não! É, o cara. O Zaro tem razão, cara. Se eu segurar também o botão de mirar pra esse cara. Segurar o botão de mirar. Vai segurar mais o botão de mirar. Porque ele. A gente já acabou a missão. Entendido, pródigo. É, botão de mirar, sabe? Botão do R. Obrigado. Loca, né? É bom com ele. Ele é bom. Valeu, querido. Pronto. Eu vou ali, vai. Eu joguei os antigos. Tanto que dava pra ir, né? Primeirão. Primeiro, segundo, terceiro. Você zerou quantas dificuldades do primeiro? Primeiro eu zerei todos. Todos. Primeiro, terceiro.
segundo, meu amigo, né? Serei por obrigação. Ah, e com a Lúcia, que vocês nem pensam em jogar com a Lúcia? Não, mas eu não sei não, eu não gostei daquele jogo não. Me chamar a doida, né, pra fazer um upgrade aqui, né? É. Foi assim, é legal, filho. A verdade é que falou que fugiu a mão. Na legenda colocaram que fugiu a mão. O Júnior chamou a sangue. Ah, tomara, que mentira, mano. Veio um seguido do outro. Ai, a mulher saiu do buraco, velho. É. Minotauros. É engraçado, eu não sei se eu tô certo no que eu vou dizer. Mas parece que o Júnior, né, na vida real, o cara do sangue lá, ele assumiu que é boiola, né? Quê? Ele assumiu que é homossexual. Quem? O Júnior. Esse é dele. E a irmã falou pra muita gente, né, que gosta de dar um brilho. Pode falar que eu sou público, às vezes elas falam que eu sou público. E as drogas é bom. Hã? Não, que jogo é que eu tenho mais ordens, é. E por causa de Ele pode ter explicado na descrição. Vê lá. Bloqueio. Ele não consegue fazer mais. Ah, tem várias aqui dele. Descrição, tá ligado? Qual é a dela? Ah! A Pantera é a sombra. Sombra. Porque as pessoas não conseguem manter a descrição. Exatamente. Aí tem o pesadelo. O pesadelo você já sabe, né, quem é o pesadelo. É tipo o Belo Filho. Ele chama o pesadelo. É, vê aí, eu... Cara, isso aqui é foda, viu? Exatamente. Pega aí. Isso aqui também de segurar também é legal, de segurar o botão que é o corpo. O corpo é legal também, né? É só segurar o Y, né? É, eu segurar o Y. A descoberta também é boa, a descoberta é boa também. Uma derrubada. Eu vou dar uma derrubada. Tem um pouco de espinho 2, né? Tem um pouco de espinho 2. Espinho 3, a origem. Isso aqui, ó, é boa. Muito boa. Isso aqui custa 12 dias. É do 2000. É, ele aumenta. Tina. 120. Empalador. É aquele. Pau, velho. Ah, aqui fica. Essa aí. O que ela faz no The Prime? 85 pau, velho. Não, 85 não. 8500, né? É, 8500. Agora fodeu de vez, mano. Ainda catei a porra desse lixo dessa arma. Fica liso. E essa musiquinha de fundo? Musiquinha de fundo pornô do caralho. Eu imagino o cara sentado e a mulher só chupando o pau do cara. E a musiquinha tá vendo? Pior, né? Essa música aí parece um pornô. Parece uma música de filme pornô, cara. Ah, eu fiz uma cara do menu, da música do menu. Ah, não, a música que fica lá do... Quando você tá comprando os bagulho. É bagulho, é. Ah, não acho que eu porno assim, eu acho que... Mas combina com o filme porno mesmo. É porque eu acho que era do menu, parece um pouco porno. Acho que o do menu, cara, né? Valeira, viu?
acho que eu vejo muito livros por no 3D assim, coloca essas porra aí, essas músicas. Pior, meu. Você entendeu? Seek and Destroy Metallica. Uhul. Você tem que lutar contra esse cavaleiro aí. Sim, sim, é o cavalo. Você lembra esse cavalo, né? Esse cavalo aí. Vai dar merda, você vai dar merda. Esse cavalo tem a ver com os golpes do. Daquele cavalo do Final Fight 3, sabe? Que para o tempo. Ai, que eu adoro esse jogo. Seria gentil, né? Ah, vai enfiar devagar, né? Pois é. Pesadelo, que o Pesadelo também ajuda pra caralho. Só... Pesadelo é o L1, né? Olha quantos pilotos que eu tenho. Acho que o Double Trigger, os clássicos, né? O L1. Da puta! O caso é de B, né? É, guarda aí que ele para o tempo. Ah, não! Pula duas vezes, filho. Chama o cara, chama o Nightmare, só pode ser chamar ele. Ó, os bichos sumiu. É, chama o Nightmare, os bichos tá tudo derrotado. Coloca o... Chama só o... Caralho, o cara comprou uma gema divina. É o LB. Aperta o LB, que se libera o Nightmare. Pesadelo. Isso. Aí o Switch recupera também. Ah, mentira! É, quando você encher a barra, você não vai encher a barra aí, é do pesadelo. Tem que encher, você tem que chamar ele. Que é bom, ele acaba dando pra caramba. Aí você vai ter que me mirar também. É o cupido da vez. Cara, acho que tá pronto. Aí. Você matou o chefão, né? Matou, matou. Mas o do 3 ele é mais pior. Né? Agora o do 3 é pior. O 3 ele é mais chato, né? É, mais chato, não pode ir mais o tempo. Tinha aquela... Ah, carroça. É carroça, né? É. Chama. Esse tipo chama. Como que ele fica viando? 3.
Você também não lembra, cara. Realmente tava de modo. Deixa eu ver se pra ele. Mas ele demora porque. Já no PC depende, né? Bem, coloquei um SSD nesse bicho. Deve estar um assalto ao passo. Caralho, a mulher tava olhando o corpo da outra, velho. Sapatão. Ah, eu acho que o caçador infernal é o normal. O humano é o Easy. Lá vem um bicho. Que porra de bicho é esse, velho? Agora você vai jogar com o Nilo. Vai. Mas para, você tá jogando isso mesmo. Será que vai ser aqueles... Não, tipo, agora que você tá na cidade humana, acho que ele vai ser mole. Então. Vai ser aqueles monstros que você tem que matar em etapa? É, mas assim, não vai ser difícil. Né? A cidade humana, acho que vai ficar fácil pra você, porque ele vai dar mais ou menos dano. Né? Os caras vão dar menos dano pra você. Normal, ele já vai desafiar. A gente tem que atacar as pernas dele, né? É. Tem que ver no, na vida normal. No normal, cara, nossa, tem que arrancar metade só do seu life. Mas agora o seu life daquele jeito. É, vai ter uma coisa. Isso aqui vai ser bem chatinho, assim. Essa parte vai dar. Ah, é. Ah, nesse caso você vai ter que. Você subir essas coisas, você vai ter que puxar com a mão. O que você faz no Dragon Fire 4, sabe? Você vai ter que fazer isso. Caralho! Thank you.
Ah, ajuda, jogo. Pelo amor de Deus, mano. Que merda. É, você da vai... puta. É, até ir lá pra acertar ele. É, tem continue ainda. Deus, tem mais um continue. Azul, que azul ela... Ah! Ela fica mais dano que o normal. Filho da puta. Ai, jogo maldito. Quê? Não, não, não. Mais que o normal, acho, a mão azul. A mão azul. Como é que vai mudar? Ah, só você tem que rejeitar essa da verde. Gabriel, você tá com o microfone na boca, pô? Mas eu tô... Eu tenho que fazer isso porque o pessoal tá ouvindo ele. Não sei o que tá acontecendo. Aumenta o volume aí, Spyro. Você não tá ouvindo o Gabriel, mano. Senão ele tem que enfiar o microfone no cu. Bosta de jogo. Bom, gente, amanhã eu continuo ele, vai. Como é que faz pra mudar a mão? É R1. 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 Vai ter que usar azul ali embaixo. Como é que eu uso raio? Pra usar azul, tá? Raio de hoje aqui? No caso é o P, né? Gente, eu vou deixar vocês hoje lá na Nostalgia TV. Só acne é um problema? Só acne é um problema? Nivea Acne Control é a solução. Com ingredientes poderosos que reequilibram a pele, desobstruem os poros, hidratam, controlam a oleosidade e acalmam a pele. Eu acho que o jogo tá mais alto. Eu acho que o jogo tá meio alto, porque a pessoa, a galera tá ouvindo aqui, mas... Porque eles estão passando o mundo de bicama. Acrescentar o açúcar. Olha, põe só um pouquinho de cada a vez. A barata, né? Morreu. Bate bem até ficar fofa e brilhante. Sabe, isso aqui tem um nome. Chama clara bem fofa com açúcar. Mas todo mundo que conhece essa receita chama isso de merengue. Agora, coloque a massa da torta na assadeira. E então você vai colocar sobre...
Então é isso. Muito obrigado a todos que vieram. Obrigado aí ao Guilherme. Guilherme, deixa eu ver o brother. E essa galera que sempre vem aqui, o pessoal do Discord, o Spyro, o Dert, o Pozone, o Luiz. Essa galera toda aí, o Gabriel também. Valeu. Tamo junto aí. É isso aí. Obrigado a todos, eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Tô indo nessa. Fica aqui o meu e o maravilhoso falou da galera aqui comigo. Falou! Oh boy. Oh boy. É a primeira vez que eu falei igual o Miguel.